cuzão. Esse é o começo do diário de um vilão. Então senta pro malvadão, fica pro malvadão. Vai ficar de quatro e bota as duas mãos no chão. Então senta pro malvadão, fica pro malvadão. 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 Esse é o começo do diário de um vilão. Então senta pra bandidão. Uai, seu app de vídeos curtos.